Eu tenho aqui, tipo, segurando.
é, Jovem? Eu fiquei minha filha pra consulta. Respondendo. É, servem pra fora, não, mas o fim de semana. Pronto, deixa eu. Ah, ficar na sexta-feira. Sexta? O almoço. Sim, tá bem. Sim, mas pronto. Sim, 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 vá, vá. Tá bom. Alô? Alô? É isso? O voto do juiz é bom, pô. É só? Olá, boa tarde.